Agricultores, pescadores e povos tradicionais da região de Pelotas receberam parcelas do Fomento Estiagem, uma política pública estabelecida pelo governo federal e estadual para combater os danos causados pelo clima em famílias em condição de vulnerabilidade social. O Programa de Fomento às Atividades Produtivas Rurais, Etapa Estiagem, vem sendo executado pela Mater em vários municípios do Estado. Canguçu é um dos municípios beneficiários com 310 famílias, totalizando um investimento de R$ 1.426.000, investido nas famílias e diretamente na economia local. Com este recurso e também com o apoio técnico da Mater, as famílias em vulnerabilidade social podem investir nos seus projetos tanto para a melhoria da alimentação quanto para a geração de renda. Quando é que começou a apicultura com o senhor? Olha, eu lido com as abelhas desde o tempo do meu pai, assim, as abelhas já, só que ele era com caixa comum, caixa, como é que diz, caixote, como muitos falam. Aí eu fui tentando evoluir, no caso, e passar para caixa padrão com colmeia, no caso, caixa. E com a inclusão do senhor no projeto, o que o senhor fez com o recurso dele? Eu fiz um investimento na própria apicultura, no caso, eu mandei desdobrar as tábuas, eu comprei fonegador, macacão, fiz tenho a centrífuga, tenho a mesa de percular, os favos, tenho o investimento, está todo ali. Com o projeto eu vou aumentar o meu apiário, né? A questão de melhoramento em quantidade de mel, isso é só o tempo, vai dizer. Então, seu Sérgio, aqui o senhor tem as caixas novas. É fabricação sua mesmo? É, aqui dá pra ver uma parte do meu trabalho, com as outras caixas eu mesmo que faço, então se torna mais barato e o investimento rende mais, um bocado. O pouco se faz o bastante. Se eu tivesse que comprar a caixa, o investimento ia me tornar mais pequeno com as outras, porque ela é muito cara uma caixa, e eu mesmo construindo ela me sai aí, sei lá, R$ 60, quando muito, cada um, e se o cara vai comprar, tá 200. Vai conseguir fazer muito mais com menos recursos. Ah, com certeza vou fazer muito mais. Parabéns pelo projeto. Obrigado. Eu gosto de pintura assim, desde de bem mais novo, com 15, 16 anos, comecei a pegar na área da pintura. Fazendo para-choque do carro, do pai, que lá a gente dar uma batidinha, coisa assim. E eu comecei por ali, vi que é aquilo ali que eu gostava. Esse programa agora me ajudou bastante, até porque eu tenho um compressorzinho velho, mas aí o não tava dando mais, faz um mês e pouco tinha estragado, já eu não tinha mais condições, não tinha como eu comprar outro. Aí até tinha parado com as pinturas, até eu falei pra minha mulher que não, vou parar. E aí no fim deu, veio na hora certa esse dinheiro, eu consegui comprar outro compressor, aí já comprei a furadeira de bancada, que é bem útil pra mim também, um esmeril, um torquímetro, que é pra apertar parafuso de motor, que tem que ter o torque certo, a alavanca ali também, se precisar mexer em pneu ou mexo também, tem a cola de pneu. Agora na próxima parcela que vim, que não veio ainda, eu tenho ideia de comprar uma pistola melhor, comprar um ZPI também, que é máscara, óculos, umas coisas assim, que é bom para segurança, até porque a tinta faz bastante mal para a saúde. Quero comprar filtro de água, tudo é coisas que eu quero melhorando. E aí depois, claro, aqui é um galpãozinho comum ainda, mas eu quero fazer um próximo meio de material, mais a capricho, para seguir nessa área aí. A minha ideia é um dia trabalhar só nisso, só na parte de pintura e mecânica.